Oi, gente! Sim, temos a minha voz. E eu vou explicar por que eu fiz esse vídeo. Bom, primeiro que vocês podem ver que a gente tá no Roblox. E, tipo, eu vou deixar o jogo que eu tô aqui na descrição do vídeo. Esse jogo chama Pedro. Aproveita e já, como o Pedro falou, aproveita e já vai passar, dá uma passadinha no canal do meu irmão, o Pedro. E no link da descrição terá o nome do, eu vou tentar pôr no link da descrição, só tentar, né? Porque eu não sei se eu vou conseguir. Irei conseguir? Não irei conseguir, não sei, depende. E eu vou pôr na, eu vou tentar pôr no link da descrição a música que eu usei, que a maioria já conhece. Eu vou pôr a música, o jogo e o canal do meu irmão, pra vocês se inscreverem. Se inscreva no canal, ative o sininho. Ah, gente, eu fiz esse vídeo também pra avisar que vai ter um novo quadro aqui no canal, que se chama... Jogando Roblox, exatamente. E nesse jogo, a gente vai... A gente vai jogar Tower of Hell, jogar vários parkours e espero que vocês gostem, porque eu realmente tô muito feliz de verdade. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscrevam aqui no canal pra não perder nenhum vídeo novo. E é isso, tchau!